sempre tem esses criminosos que acabam, né, dando esses golpes, aplicando esses golpes aí, andando em carrões, como nós estamos vendo aí. Só que eles não contam que vão ser parados também. Até porque o pessoal do giro tá na rua aí e não tem esse negócio de carrão e carrinho não, meu amigo. Suspeitou, vai parar. Tenente Portela comigo aqui já com a equipe. Tenente, a equipe logo suspeitou, parou o veículo, documento falso em nome do irmão. Não é isso? Boa noite. Boa noite, Fred. Boa noite, Silvier. É, através de um patrulhamento tático ali pela Leste-Oeste, uma equipe de giro com um olhar atento a tudo que acontece nas vias da nossa capital, deparou com o indivíduo em atitude suspeita, acompanhado da sua esposa. E no momento que foi realizada a abordagem, durante a busca pessoal e veicular, foi encontrado dentro da bolsa da sua esposa uma arma de fogo calibre 380 com 15 munições intactas. Foi verificado e feito aí demais averiguações, e em seguida, quando foi consultado o nome que estava na sua habilitação, esse nome não condizia com o nome dele. Ele não soube precisar exatamente os dados da sua habilitação e dos seus documentos, e dessa forma nós suspeitamos de que esse documento era falso. Foi constatado que realmente essa habilitação era falsa, a foto era dele, todavia os dados constantes nesse documento eram do seu irmão. Quando nós fizemos a busca dele no Banco Nacional de Mandados de Prisão, contra ele haviam dois mandados de prisão em aberto aguardando cumprimento. Nós fizemos o cumprimento, por homicídio e outro por tráfico de drogas. Em maiores diligências, nós perguntamos com que esse indivíduo trabalhava e qual era a sua atividade econômica, e ele informou que era programador. Chegando em sua residência, para nossa surpresa, nós encontramos um computador com milhares de informações bancárias de vários clientes de diversas instituições bancárias, além de uma máquina que é utilizada para reproduzir cartões, além de cartões virgens, né? Vulgarmente dizendo, e também máquina de cartão que ele utilizava para realizar saque com esses cartões que ele conseguia clonar. Os dois foram autuados, ele por estelionato e falsidade ideológica, além de ter os dois mandados de prisão contra ele cumpridos, e a esposa foi autuada por porte ilegal de arma de fogo, porque estava na bolsa dela esse armamento. E ele mesmo informou, Fred Silveira, que tem, né, 34 casas de aluguel na cidade de Pirinópolis. Então a gente vê que ele rendeu muitos frutos na vida criminosa para esse indivíduo. Todavia está atrás das grades e deve permanecer lá um bom tempo. Tá aí. Silveira, imagina você, minha irmã. 34? 34. 34 casas. Enquanto nós estamos aí ralando para pagar as nossas parcelas, porque eu digo o seguinte, a polícia descobriu nesse computador que o cara trabalhava com esse tipo de esquema, minha irmã. E aí você para pensar. Rapaz, ser honesto é não ter nada, mas ter a paz e o sossego para não ser abordado pelo giro.